por gentileza, se afastar. Vamos sair de dentro do... Tá balançando muito? Não. Deixa ele voltar, Atenção, criança. A pessoa que tá balançando lá, ó. Marco, leva ele aí. Tá longa, leva um pouco. Ele tá aqui, ó. Tá vindo muito também. Deixa ele, boa. Tá legal, boa. Tô vendo aqui, boa. Marco e Italunga estão travando muito, libera o balão aí. Outra de apoio, hein? Aê, já foi aonde, hein? Aí, já tava tirando o olho. Terceiro. Bicho, Aí, pega aí, as quatro. Peraí. Pronto.
Aí, o pé de novo, Não, vê como que tá. Ele tá levando? Ele tá levando? Vai, pô, tá tudo frouxo. Porra, só tá travado com o balão manteca. Pega ali e joga aqui em cima das cangalhas. Joga aqui em cima das cangalhas. Joga o está nos boxes, vamos liberar. Peraí, peraí.
Vamos aplaudir, rapaziada. Vamos aplaudir, rapaziada.